Bom dia, amores da minha vida. Sejam todos muito bem-vindos. A receitinha de hoje, eu vou ensinar a fazer um salgado fácil, rápido e com poucos ingredientes. E que quando você, gente, vai comer esse salgado, você vai ficar tipo assim, meu Deus do céu, que salgado é esse? Sério, muito top. Mas, gente, antes de começar, eu vou pedir pra vocês, carecidamente, comenta aí embaixo, deixa um coraçãozinho, curte esse vídeo e compartilhe nas redes sociais, tá bom? Não é inscrito, já se inscreva, porque você tá perdendo tempo, mulher. Tá perdendo tempo de fazer várias receitinhas topzera aí na sua casa, tá bom? Então, sem mais delongas, bora começar. E pra começar, gente, essa receitinha tá muito molezinha, mamão com açúcar aqui, viu, minha gente? O que você vai fazer? Vai precisar de mussarela. Você pode cortar em cubos ou pode cortar em tirinhas, assim como eu fiz, tá bom? Vai passar na farinha de trigo, passa bonitinho. Em seguida, tenho aqui dois ovos batidos com uma pitadinha de sal. Passar rapidamente. Escorre. E lá vem o segredo, gente. Doritos. Aqui, ó, desmanchadinho, picadinho, tá vendo? Quanto mais você desmanchar, melhor ele vai ficar, tá bom? Então vamos passar aqui no Doritos, né, no salgadinho. Feito isso, é só passar aqui para um prato, tá, meus amores? Vai colocando assim, para depois a gente fritar. Vou fazer a mesma coisa com todos os meus queijinhos aqui. A quantidade, gente, é a que você desejar, tá bom? Ah, só tô aqui eu e meu marido. Faça uma quantidade pequena, não precisa fazer muita quantidade. Óleo quente, minha gente, eu fiz um teste, coloquei um, faça isso também na sua casa, tá? Sempre coloca um primeiro pra depois você fritar os restantes. É, já foi embora, né, minha gente? Já foi embora, já comeram o negócio aqui, ficou bom por demais, por sinal. Então você vai pegar assim com cuidado e fritando aos poucos. É super rápido, tá bom? Deu aquela douradinha, gente, vocês já tiram, é bem rapidinho, tá bom? Aí você já tira, escorre e coloca no papel toalha. Vocês viram que foi bem rápido, ó. E o nosso salgado já ficou pronto, gente. Vocês viram que é um salgado de dar água na boca. Olha, eu vou fazer novamente só pra fazer vontade pra vocês. Olha isso! Gente, adoro quando você vai comer alguma coisa assim, fica esse puxa, puxa. Então pegue pra fazer essa receitinha na casa de vocês, não esqueça, se fizer, tira aquela foto bonita com você aparecendo, marca a gente nas redes sociais com a hashtag Tatá Pereira, que eu vou amar ela conferir, tá bom? E eu vou ficando por aqui, minha gente, só fazendo vontade pra vocês de casa e pra todo mundo aqui, ó. Nossa, que maravilha!